Olá, meu filho. A sua hora chegou. Que? Filho? Não, não, pera aí. Tá de sacanagem comigo, né? Jamais. Eu sou teu pai. Venha comigo. Oh, pera aí, eu também não sou teu filho, não sou a sua árvore queimada. Pare de blasfemar sobre minha presença. Eu sou seu Deus. Tu, né, meu Deus, nem fudendo. Pera aí. Ah, o que você vai fazer com isso? Ah, eu vou te mostrar o que eu vou fazer. Toma!